ver. Nem assim eu consegui olhar. Já foram lá embaixo. Ai, só tem uma árvore. Tem mais árvore? Não tá aqui, ó. Então vamos lá. Ó, foi, mas não é. Ó, Deus. Daqui, ó. Secou? Secou. Não sei. Aqui, ó. Vem, vem. Isso vai te perder aí. Vem. Vem cá ver o jardimzinho, vem aqui. Aqui, vem cá ver. Isso, olha. Aqui. Thank you.